E hoje a gente tá aqui numa praia, né? Eu até tinha achado uma conchinha. Mas antes, galera, se você não é inscrito, se inscreva, toca o sininho para a gente crescer e deixa o seu like. Deixa eu só pegar aqui essa coisa. Eu encontrei alguma coisa. Eu vi de longe, gente. Eu vi agora. Agora, é sério. Espera. No começo do vídeo, gente. Eu também vou ser aventura só um pouquinho. Ai, tem um zumbi! É nada, eu acho que dá um pouquinho. Se esses zumbis afogados não me seguirem, vai ser beleza. Ai, eles estão lá embaixo. Eu não tinha percebido que tinha isso. Tá bom. Seguimos de volta. Aqui é aí, vira só um pouquinho aqui, aí pronto. Será que precisa acabar? Não, bora ver o que tem, né? Gente, não foi eu que coloquei. Gente, que sorte! Espera aí, gente, que eu já volto. Agora eu vou pegar todos os itens. Gente, eu peguei os itens e tinha. Gente, é sério, eu não fiz isso, gente. Na hora que eu ia gravar, né, eu já encontrei um bicho daqueles aí. Até uns afogados eu encontrei. É melhor se aventurar antes que os zumbis, né? Vou tentar achar outro mapa do tesouro. Ai, seria tão bom se esse mod tivesse todos os animais do mundo. Né? Todos. Imagina. Ai, gente, seria muito, muito bom. Porque já ia domar, né? É, mas algum dia vai lançar esse. Isso. Achei um dia que eu ia levar, mas era isso que eu tava dizendo. Ok?
Esse aqui não dá pra trabalhar essa parte, né? Gente, não é verdade. Eu não coloquei esses itens. Não coloquei. Eu queria trabalhar. Até um vídeo com que isso? É muito quente, né? Não vi isso não. Cheia de casas. Ah, não. Não vai pra aí, golfinho. Isso sugava. Eu sei. Ah, não suga não. Foi votar 9. Ai, eu não quero saber de política real. Isso não é uma coisa, né? Corre, golfinho! Eles estão me seguindo. Agora o que é que eu faço? Já sei, já sei, já sei. Eu vou por ali. Ali. Eles vê até de longe, velho. E eu não sabia, eu vou morar aqui. Eu vou morar aqui. Não, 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 não. Pronto. Os zumbis estavam me seguindo. E esse é o primeiro vídeo da Minecraft. Melhor que eu não vejo o que eu quero. Meu, olha que lindo. Espera aí. Espera aí só um minutinho. Cara, eu não acredito. Era o lugar que eu passei. Eu não consigo. Oh, deu certo, deu certo. Ó, oh, eles subam. Ó, oh, oh, eles sugam. Aí quando já vai lá pra baixo. Ah, não, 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 tô indo perto demais. Porque se chegar não. Até lá. Dá dano. Isso até é verdade. Ui! Tá bom. Ah, não, mãe. Pode abaixar, vai. Ah, tá acabando a visão noturna. É bom ter a visão noturna. Olha, parece que até tá à noite. É muito legal, Minecraft. Esse mod foi a minha prima que abaixou ela. Gente, eu queria que. Ó, oh, gente, eu queria que tivesse pra domar a tartaruga e também o golfinho. Não ligue. Porque elas estão falando, viu? Não foi por isso também. Pronto. Vou botar muita coisa no vídeo, né? Nossa, eu acho que ela tá tão pesada. Eu acho ele elétrico. Gente boa, né? Ele era muito lá no lado, não. Ai, quebrou, velho. Nem quebrou. Ai.
Ai, eu não vou usar. Eu não vou usar o Buzzfeed para isso. Eu, hein? Eu me livre. Isso é doido. Não quero. Não quero, não. Que vento. Outra filha? Não, eu vou só ter um peitoral. Um bicho diferente. Ela tá cheia de coisa, nunca mais inserei ela. Não, eu não vou ficar desse short. Pô, mas eu nunca mais. Só vou ficar assim. Mulher, se quiser pagar, pode ir. Eu vou ficar em volta. Não, eu não quero gastar o meu capacete de cima. Eu vou mandar pela rua, né? Pra lá da criança. Agora eu vou fazer. Stick. Meu, não gostei. Eu fico em cima da mulher. Costa bonita, né? Olha aqui. Ninguém sabe. Vou dar spawn point. Olá, quero saber. É hoje na quarta-feira. É brasileiro. Olha só, a tchau, Azul. É R$100 que passa lá. Tá aí, ó. Debaixo do pano do micro-ondas. Do paninho do micro-ondas. Só levantar. É, só dá pra pegar no criativo. Aí tira os 60, né? Pode tirar. Quanto é o seu? Tá bem. Ela deve cobrar o juro, né? Se é 32, 33, é. Então foi isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Se inscreve no meu canal. Tá aqui. Bye!